Figueirense, o Avaí e o Joinville. Ou seja, nos clássicos foi muito bem o Criciúma. E o Camboriú tenta chegar mais uma vez com o Thiago Silva na velocidade. Lá pelo lado direito, são dois na marcação. Ele faz bem o corte para cima do Marlon. Arrisca. O Afonso, o Aldair tem espaço, tá de frente, fez a rolada. A chegada é perigosa. Vem o Camboriú. Giro para cima do João Afonso. Ele faz a abertura lá pro lado direito. Thiago Silva. Boa bola pro Eurita. Em boa estatura, né? 1,88m. Olha que linda jogada agora do Thiago Silva. Pra cima do Marlon. Falso. Olha aí o Thiago Silva. Fez o toque pro Brazão. Bateu pro gol. Thiago Silva. Afonso. Rolou. Tony na linha de fundo. Faz o cruzamento. Toque de e o time da casa tá morto, mas o Criciúma tá facilitando as coisas. Thiago Silva pro Tony. Duda. Thiago Silva. Tony. Chiquinho. Lançamento do Chiquinho, boa bola, Thiago Silva dentro da área, driblou, bateu! O Camboriú tá no jogo, lançamento espetacular do Chiquinho, o Thiago Silva dominou, tirou a marcação e bateu! Lançamento pro Aldair, ele domina, tenta o drible, lindo passe, Thiago Silva dentro da área, bateu cruzado, olha o gol! Ares no meio pra Aldair, ele sai da marcação, protege, faz o toque aqui do lado direito. Thiago Silva. Serginho Paulista apertado pelo Elvis. Falta marcada, foi derrubado o Thiago Silva. Como dá trabalho esse Thiago Silva, hein? E agora o Agenor. Música.